não é a primeira vez que existe aí uma suspeita de manipulação, e vai continuar acontecendo, porque onde tem muito dinheiro tem vagabundo, não tem jeito. Como é um negócio que está aí e que prejudica os clubes, que prejudica os torcedores, prejudica as confederações, os campeonatos e as casas de aposta, eu acho que eles precisam se unir, os clubes, as casas de apostas, as federações, e pensar numa solução. Porque, de fato, é muito perigoso o que está acontecendo. As casas de aposta, elas são muito positivas, é muito legal, é um trabalho muito sério, mas elas aumentam uma margem ali que ela é perigosa para o jogo e para o próprio negócio delas. Não é simples, CJ, não é fácil, porque tem muito dinheiro envolvido, e como eu disse, onde tem muito dinheiro tem vagabundo também, infelizmente. É um problema do ser humano, não é um problema das casas de aposta, não é um problema dos clubes. Existe um padrão. Quando sai desse padrão, a primeira coisa que a casa de aposta faz é fechar a partida e começar a iniciar uma investigação com relação a esse jogo. Por quê? Porque a casa de aposta entende que pode haver uma manipulação nesse resultado, uhum, nesse jogo. Então, eles já iniciam um processo de investigação e que já passa para as autoridades competentes, né? E é por isso que se chega nesses, entre aspas, jogos manipulados, tá? E aí quem fala assim, ah, o futebol existe, tem que acabar com não sei o quê, casa de aposta no Brasil. Gente, casa de aposta existe no mundo inteiro. Eles podem não fazer, por exemplo, aposta no Brasil, mas pode fazer lá na Romênia. Então, não existe isso. E por que a casa de aposta é vítima? Porque quando o esporte perde credibilidade, ninguém vai apostar em algo que não acredita, né, CJ? E para casa de aposta é importante que tenha muita gente apostando e não um cara só que está manipulando ali.